motherfucking Dingo Double G. You know what happened with the Dingo E. You know who's back up in this motherfucker. So break the weed up there. Break that shit up, nigga. A história oficial da cidade tem início com os frades beneditinos radicados no Brasil, que fundaram a fazenda de São Caetano, na Serra de Jiguçu. A partir de 1631, duas figuras participaram da formação patrimonial de São Caetano, o capitão Duarte Machado e esposa, que doaram a Ordem de São Bento, em São Paulo, à Serra de Jiguçu, e o bandeirante Fernão Dias Paes Leme, que, em 1671, doou 500 braças de terra aos beneditinos, enriquecendo o referido patrimônio. Forma-se assim a Fazenda São Caetano, cuja denominação é uma homenagem ao Santo da Divina Providência, muito cultuado pela Ordem. Até 1764, os frades administraram a fazenda, na qual construíram o marco da futura cidade e erigiram uma pequena capela. Mais tarde, com a chegada dos imigrantes italianos, em 1877, a capela veio a dar origem à paróquia São Caetano. A partir daí, porém, Portugal ficou sob o jugo do Marquês de Pombal, e as atividades dos beneditinos foram proibidas. Desse modo, as terras foram abandonadas aos poucos. A partir da cerâmica São Caetano, desenvolveu-se o bairro Cerâmica. Praticamente plano, o bairro apresentava duas vias de trânsito importantes, a Rua Santo Antônio e a Rua Caramuru. Nos anos de 1920, a família Veronese foi uma das pioneiras na prestação de serviço de transporte coletivo no local. Cerâmica São Caetano S.A., sucessora da antiga Cerâmica Privilegiada, foi fundada em 1903 e ficou famosa pelos ladrilhos, telhas e tijolos refratários produzidos. A maioria dos moradores do bairro trabalhava na Cerâmica São Caetano. Da fabricação de tijolos, da fumaça exalada pelas chaminés, a formação do bairro Cerâmica se mistura em grande parte com a história de sua principal galeria, que, mesmo hoje desativada, marca como paisagem do bairro e vive na memória dos antigos moradores de São Caetano. O bairro Fundação recebeu esse nome por ser o berço dos fundadores do município de São Caetano, primeiro núcleo colonial dos imigrantes italianos. O bairro cresceu ao redor da igreja de São Caetano, a matriz velha da cidade. Construída pelos imigrantes, encontra uma singela lápida de mármore branca fria, onde estão esculpidos os nomes dos fundadores. Antônio José Dallanazzi. Nesse bairro, tudo tem um sentido de originalidade e pioneirismo. Ali tivemos a área primitiva, tanto a das olarias como das indústrias. As primeiras repartições públicas e privadas, como a Sociedade Príncipe de Nápoles. O grupo escolar Senador Flacker e o cinema, a cadeia e os primeiros casarões. Estamos aqui na escola Senador Flacker, a primeira escola de São Caetano, uma das coisas mais antigas de São Caetano e do Brasil. Ela fica localizada aqui no bairro da Ação, né? A gente não foi permitido entrevistar ninguém aí, porque ia precisar entrevistar somente a mulher, a diretora. Aqui ela só está disponibilizada em segundo, então a gente não conseguiu entrevistar. No último século, vários grupos economicamente fortes marcaram presença no bairro Fundação e depois entraram em processo de decadência. Não, é só pra saber quando você começou. O senhor nasceu aqui? Não, eu vim pra aqui em 1965. E o senhor era da onde? Eu morava no Canindé, né? Canindé? São Paulo. E por que o senhor escolheu vir pra cá? Porque eu casei com uma moça daqui. Uma moça daqui? É. Aí o senhor morava aqui e as fábricas funcionavam ainda? Já funcionava. Quanto tempo? Faz quanto tempo tá parado tudo aí? Parou aqui em 78, ela começou a fazer. 78, 79. 40 anos. 30 anos. Tinha alguns amigos que trabalhavam aí? Sim.
Tinha alguns amigos que trabalhavam aqui. Amigo, aqui era tudo xeré, aqui era tudo pessoal aqui que morava, aqui era tudo funcionário. Tudo funcionário. Que era chefe lá. Moro aqui há 47 anos. Quanto tempo o senhor está aí? Por... É. 66 anos? 78. Vocês eram da onde? Eu da Itália. Da Itália. Tá. O senhor trabalhava aí na empresa? Não tá aí também. E por que o senhor acabou vindo pra cá? É? Por quê? Porque na guerra não tinha serviço na Itália. Aí acabou vindo para São Caetano? Tava abrindo a fábrica, tudo? Não, a fábrica já existia. Já? A fábrica tem mais de 100 anos. Eu venho aí e tomar conta. O que o senhor fazia aí na fábrica? Tomava conta de nós. Aí, e quem fabricava aí? De raião, tecido. Tecido? Fio de tecido, não tecido. Uhum. Mas aí tá gravando essas palavras ou não? Tá gravando. Tá bom. Tá bom. Tá bom, só isso mesmo? Só isso, tá ótimo. Esses bairros aí são meio longe de casa, né? São os primeiros bairros de São Caetano, mas tem que muito mostrar aí. Hoje a gente aprendeu muito sobre a história de São Caetano, que a gente não sabia também. Tem muita história desses bairros aí. Podemos conversar com pessoas mais experientes. É. Se eu tiver andar em paz, mas cheio de cultura, cheio de coisa pra passar pra gente. E eu recomendo a todo mundo que possa fazer isso. Se tiver pra conhecer a cidade de São Caetano. Pra conhecer a história da cidade que você mora. Boa noite, boa noite. Primeiramente eu gostaria de ressaltar o fato de que sempre que a gente procura por cultura, a gente procura em civilizações distantes. É interessante quando você procura por cultura no seu lugar e você acaba achando. Você procura por lugares diferenciados, ambientes que você nunca antes tinha visto e sempre estava lá, do seu lado, e você sempre procura isso em lugares longe, às vezes. E achei isso muito interessante nesse trabalho. Esse trabalho mostrou o quão o ambiente que eu vivo. A gente achou que esse trabalho ia ser uma coisa chata, porque a gente não conhecia essa parte. E a gente fazendo esse trabalho, descobrimos que é legal, porque a gente descobre coisas que a gente não sabia.